Então. Então, gente, assim, ó, a gente chegou muito cansado de Goiânia, mas aquele barulho passou perto da rua e nós saímos para ver o caminhão da Coca-Cola que nós amamos, né? Viemos parar aqui para encontrar o caminhão da Coca-Cola. E olha só, nos deparamos com um trenzinho. Apesar do cansaço, de tanta correria, de tantos problemas, a gente gosta desse espírito natalino. Aqui é Trindade, um pequeno município de Goiás. As pessoas da capital e das proximidades, olha, tem essa programação à noite para ver o trenzinho da Coca-Cola, o trem não, o caminhãozinho da Coca-Cola, né? O comboio, não paga nada, tá? É um espetáculo de graça. O trenzinho, ó, o preço de R$10 por pessoa, para você dar a volta, filmar, fotografar, se divertir. As crianças amam isso, é o espírito natalino. Né? Então vamos cultivar isso. Marília Araújo Leite, de
cidade de Goiás, para todo o Brasil. Muita paz para vocês.